isso aí, galera. Mais um seminário fechado aí. Hoje a gente terminamos um em Minas aqui, a galera super de coração aberto. Seminário voltado para a FIMAN. Um grande amigo meu, Bruno. Eu acho que a galera tá mudando a ideia e abraçaram com força aí a nova geração do Muay Thai. Só agradecer a presença de todos. Acho que se não foi proveitoso, é mentira. Sou a Gabi, participei do seminário do professor Edivô. O seminário foi muito bom. São cada detalhe que faz muita diferença na nossa vida de atleta, na hora de lutar. Agradeço ao Brunão, que trouxe esse professor aqui. E é isso, galera. Muito obrigada. E galera, Bruno Reis aqui, mais uma vez trouxemos Edvô Dias, treinador da Black Mamba, aquela equipe mais campeã no jogo de Muay Thai no Brasil aí, né? Trouxeram muita novidade pra gente, didática de treino, e sim, cada vez mais estudo, com humildade, com respeito, e agradecendo a quem veio. Evento top, em breve temos mais aí, Sandro de Castro, conta com a presença de todo mundo, beleza?